Isso. Bem, bom dia a todos, boa tarde a todos. Vamos dar início ao leilão número 003-2013, ANEEL. Meu nome é Luiz Rogério, fui nomeado diretor do leilão. O leilão número 03-2013 tem por objetivo licitar o serviço público de distribuição de energia elétrica em área determinada nos municípios de Putinga e Antagorda, estado do Rio Grande do Sul. Inicialmente, prestarei alguns esclarecimentos quanto ao procedimento adotado por este leilão. Conforme consta do edital, vencerá o leilão o proponente que apresentar o maior lance para o VRR, o valor de renúncia de receita. Quando convidado, o proponente inscrito deverá proceder à entrega do envelope contendo a sua proposta financeira. Após o recebimento da proposta, o envelope será aberto e, com apoio dos membros da comissão, informaremos se a proposta financeira está apta a participar do processo licitatório. Conforme determina o edital, ressalto que não será aceita a proposta que não esteja acompanhada do formulário correspondente ao anexo 4 do edital, devidamente preenchido. Aquele cuja tarifa média seja igual ou superior a R$ 389,78 por megawatt-hora. Aquele que contenha rasura no VRR proposto ou ausência do valor por extenso. E, por fim, aquele que apresentar o VRR negativo. Estando apta a proposta, passaremos à leitura do lance ofertado pela proponente para o VRR. Vamos dar início ao leilão. Solicito que o proponente habilitado traga a proposta, por favor. Bem, a proposta foi considerada válida pelos membros da comissão. Vamos passar agora à leitura da proposta financeira. A concessionária é a Rio Grande S.A. RGE. Ela informa ter interesse em apresentar a proposta financeira e apresenta uma proposta financeira no valor de R$ 1,00. A empresa informa ainda que a sua tarifa média de proposta financeira é inferior à tarifa praticada pela DEMEP. Atendida a todos os procedimentos e requisitos previstos para o leilão 3/2013, declaro vencedor deste leilão a concessionária RGE Rio Grande Energia S.A. Nesse momento, eu convido o representante da proponente a assinar o termo de ratificação do lance.
forma que foi entregue? Bem, o termo de ratificação de lance já foi entregue e, nesse momento, declaro encerrado o leilão 003-2013. Muito obrigado a todos. Boa tarde.